Vou fazer uma demonstração do kit multi-5 drogas comercializado pela empresa Sapiens Vita. Para tal procedimento, devemos utilizar um recipiente limpo para o armazenamento da amostra. Ao abrir a caixa, verifique se o kit está lacrado para menor possibilidades de erro no teste e assim maior confiabilidade no resultado. É imprescindível um lugar limpo na realização. Para segurança e higiene de quem realiza o teste, é fundamental o uso dos equipamentos de proteção individual, assim como o uso de luvas. É fundamental também que o pote seja limpo. Todo o procedimento, assim como informações adicionais, estão descritos na bula que acompanha o kit. A fase que exige mais atenção no processo é a da coleta. Para evitar a falsificação da amostra, deve-se fazer uma coleta assistida de qualquer urina do dia. Com a urina coletada, abra o lacre do kit e faça uso do mesmo imediatamente para evitar a perda da validade. O kit multi-5 drogas possui uma proteção na parte que entra em contato com a amostra. Remova a proteção e a coloque em contato com a urina por até 10 segundos. Ao entrar em contato com a urina, o kit sofre algumas reações na qual a droga compete com elementos urinários. E para essas reações serem concluídas, deve-se esperar cerca de 5 minutos para a leitura dos resultados. Observe que imediatamente é possível ver interações da amostra com o kit de algumas drogas. Cinco minutos após o processo, a leitura de cada droga é feita, observando que a sigla correspondente à droga é encontrada acima do resultado. A leitura C do teste demonstra o controle, que é o que diz se o teste se encontra em estado para uso ou não, e a letra T é aonde lê o resultado do paciente.
Logo acima há uma demonstração de um teste negativo, um teste positivo e um inválido. Esse teste consegue identificar o uso de cocaína, anfetamina, maconha, barbitúricos e benzodiazepina. Deve sempre ser feita a identificação do paciente no espaço destinado no kit. O maior intuito da Sapiens Vita com esses kits é, de maneira rápida e fácil, diagnosticar um problema tão grave como o consumo de drogas e abuso. Lembrando que o teste é apenas qualitativo, sem indicar as doses do uso de drogas.